Charlie Kaufman é um dos diretores e roteiristas mais criativos que eu já vi. Então eu estava muito ansioso para assistir sua nova obra original Netflix, e não me decepcionei. Todos os elementos de sua direção e roteiro estão lá, e eu não podia deixar de falar sobre o longa. Antes de começar, eu gostaria de avisar que esse não será mais um vídeo explicando o final do filme. Particularmente, eu não sou muito fã desse tipo de vídeo, e acredito que vai até contra a mensagem final da obra. O vídeo será uma análise de alguns elementos técnicos que me chamaram a atenção. Estou Pensando em Acabar com Tudo é um filme original Netflix de 2020, baseado em um livro de 2017 do mesmo nome. O longa conta a história de uma jovem que parte com um namorado para conhecer os pais dele em uma fazenda, e acaba em uma viagem dentro de seu próprio psiquismo. Um dos primeiros detalhes que me chamou a atenção foi a fotografia, feita pelo polonês Lukasz Zal, que também dirigiu a fotografia de Guerra Fria, Com Amor Van Gogh, Ida. Ele é fenomenal, e nesse filme mostra muito bem o porquê. Além de ser uma fotografia linda, ela complementa a narrativa de uma forma fantástica. Vamos analisar uma das primeiras cenas do filme. Are you okay? Yeah. You just seem sort of far away, is all. I'm just thinking. About what? I don't know. I'm just vague in my head stuff. Vague in your head stuff. Jake e sua namorada, que vamos chamá-la de jovem mulher, estão no carro conversando. Ele tenta se aproximar dela e pergunta se ela está bem. Porém, vamos analisar o enquadramento. Ele aparece sozinho e aparenta estar falando sozinho. Vendo apenas o enquadramento, enxergamos uma barreira entre eles, metaforicamente e visualmente pelo carro. Acontece um corte e podemos ver o mesmo pela visão dela. Ou seja, eles não estão se entendendo muito bem e a conversa não está progredindo. You just seem sort of far. A câmera volta para ele da mesma forma que antes, mas... Far away is all. I'm just thinking. Quando voltamos a vê-la, eles aparecem juntos no mesmo enquadramento. Ou seja, ela está dando uma abertura para ele conversar, uma chance de puxar um assunto. E ele não faz isso. Ele não consegue. Então, a barreira volta e ele está sozinho novamente. Again, your head stuff. Praticamente, na obra inteira, eles estão na mesma cena, mas em planos diferentes. Isso é muito bem feito e esses detalhes são muito importantes para a trama e até mesmo para um melhor compreendimento do final. Outro detalhe que eu pude notar foi a proporção da tela, 4:3. Não é muito comum hoje em dia usar essa proporção, então acredito que o diretor optou por essa opção para nos causar estranhamento e ansiedade. Tudo no filme parece errado e de um jeito estranho, e com essa proporção, não temos para onde olhar, a não ser para os personagens e os acontecimentos. Tudo é muito fechado, e a sequência que acontece no carro é uma prova disso. Outro detalhe que me chamou a atenção foi a direção de arte. Além de ser linda, acredito que ajuda muito nessa narrativa estranha que o diretor propõe. O roteiro inteiro supostamente acontece em um único dia, mas a jovem mulher muda de roupa várias vezes durante o filme inteiro. Ela começa com uma roupa toda vermelha, linda e radiante, porém quando ela chega na casa dos pais de Jake, ela está de rosa. Na hora do jantar, ela está de amarelo, e mais para o final, está de azul. Talvez você não tenha notado, mas o seu subconsciente com certeza notou, e ela troca de roupa do nada. Oh, it smells great. I hope you're hungry. All homemade. Everything you see on the table is from the farm. Parece que ela vai perdendo toda a felicidade conforme vemos a obra, e termina com a mesma cor que seu namorado, que inclusive está muito bem no papel, interpretado pelo Jesse Plemons. Ele é estranho, misterioso, inteligente, e conseguimos ver isso em seu olhar. Mas particularmente eu preciso destacar a Toni Collette, como sempre faço, que está interpretando a mãe de Jake. Ela está fantástica no papel, totalmente pirada e estranha. E como eu disse no vídeo sobre Hereditário, por favor, deem um Oscar para essa mulher. Wear you down, I guess. It's not so funny anymore. A Jessie Buckley também está muito bem no papel e me surpreendeu muito. Ela é mais conhecida pela sua carreira de cantora, o trabalho com mais nome que fez atuando era na série Chernobyl até então. Mas ela está um arraso aqui, exatamente como o papel exigia da personagem. Que inclusive, como eu disse, não tem bem um nome. Às vezes a chamam de Lucy, às vezes Lucia, Luisa.
entre outros. E eu demorei pra anotar isso, principalmente porque eu sou péssimo com nomes. E funcionou muito bem para me deixar mais confuso ainda na trama, deixando o final muito mais coeso e impactante para o espectador. O filme faz de tudo para te deixar com aquela sensação de desconforto, desde um cachorro se secando... Hey, Jimmy! Hi! Oh, all wet. Até em planos detalhes de boca, mas praticamente sem som. Sorry, what? Charlie Kaufman é um gênio nesse aspecto. Seus roteiros são brilhantes. Quero ser John Malkovich, adaptação, Cinedoc Nova York. Todos são extremamente criativos e diferentes do que você está acostumado a assistir. Mas gostaria de ressaltar Brilho Eterno de Uma Mente Sem Lembranças, que ele apenas roteirizou, e Anomalisa, que ele dirigiu e foi roteirista. E assim como Estou Pensando em Acabar com Tudo, os três filmes falam sobre relacionamento, e não apenas isso. Mostram que o homem não sabe diferenciar as suas fantasias da mulher real em frente deles. E cada filme trata isso de uma forma diferente. Muitos diálogos e cenas acabam até ficando parecidos entre eles, como a cena do carro entre Estou Pensando em Acabar com Tudo e Brilho Eterno de Uma Mente Sem Lembranças. Acredito que esse seja o filme mais pessoal do Kaufman. Fala de muitos assuntos que tenho certeza que ele ama. Acredito que o diretor tenha se conectado de alguma forma com o livro original e quis fazer uma adaptação, falando um pouco mais dele mesmo, usando referências, por exemplo, de Uma Mulher Sob Influência, filme que também fala sobre relacionamento, dirigido por John Cassavetes, o pai do cinema independente, que Kaufman se inspirou com toda certeza. Mabel Longhetti's bummed out because she's always trying to please everyone. So that she can be considered one more victim heroine for the women's liberation. Estou Pensando em Acabar com Tudo é um ótimo filme, mas também preciso dizer que não é para todos. Tem um desenvolvimento bem lento, muitos e muitos diálogos, muitas interpretações, mas recomendo dar uma chance. Um longa é uma aula sobre desenvolvimento de personagem sem nenhum clichê ou padrão. É um filme marcante, cheio de frases impactantes, que fala sobre empatia, relacionamento, família, identidade, tempo, sonhos e, na minha opinião, principalmente sobre aceitação. Até agora é um dos meus filmes favoritos de 2020. E é, eu estou pensando em acabar com tudo. Um abraço e obrigado por ter assistido. People like to think of themselves as points moving through time, but I think it's probably the opposite. We're stationary and time passes through us, blowing like cold wind, stealing our heat, leaving us chapped and frozen. What are you thinking? I don't know. Dead.